E aí, gente profunda? Sejam bem-vindos a mais um Código da Alma. E hoje eu vou te dar algumas dicas para você aprender a falar com seu mentor. Então fica aí que a gente já volta para dar essas super dicas para você. Solta a vinheta, pessoal. Pessoas vivem uma vida inteira tentando falar com seu mentor espiritual, né? Querendo falar com ele, querendo receber uma mensagem, querendo ter uma revelação, receber uma luz divina. Isso é muito mais fácil do que você pensa. Você pode se perguntar: ah, todo mundo tem um mentor? Sim, nós recebemos inspirações deles o tempo inteiro, porque viver aqui na terra é você já viu aquele filme Jogos Vorazes? É como se você tivesse sido largado aqui a sua alma foi largada num ambiente inóspito para ela aprender a evoluir. Algumas almas com mais mérito têm uma, uma vida mais fácil, algumas almas que têm que aprender mais têm uma vida mais difícil, em ambientes mais difíceis, com pessoas mais difíceis, com famílias onde tem mais desafios. Então depende muito do que, que a nossa alma veio aprender, do que, que ela precisa, né, em termos de evolução e de crescimento. Mas a questão é que o fato da gente estar tá aqui não significa que a gente esteja sozinho nessa. Então, nós temos muitos amigos espirituais, mentores, que estão vibrando junto com a gente, que estão com a gente nos ajudando no nosso caminho de evolução. Então, sim, todo mundo tem um mentor, todo mundo tem um anjo da guarda ou alguém que vibra pelo seu sucesso aqui na Terra. E você só precisa prestar atenção em algumas coisas. Para fazer esse contato, para receber esse tipo de inspiração. Primeira coisa, nem sempre é, essa pessoa, esse mentor espiritual, esse ser vai descer numa nuvem lá do céu e você vai enxergar ele nitidamente na sua frente. São ideias que você tem, são inspirações que você recebe, isso já é o seu mentor falando com você. Ai, ah, mas como é que eu vou saber se foi o mentor que falou comigo ou se fui eu que tive uma ideia? Será que você precisa saber? Se a ideia for boa, o que importa é que você recebeu essa inspiração, é que você recebeu essa ideia. Muitas pessoas perdem tempo tentando descobrir se foi dele, se foi do mentor, de onde que veio e deixam de executar a ideia, o que é muito pior. Então, é bom que você se concentre né, nessas conversas que o universo tem com você, que o mentor espiritual tem com você para você saber se é uma boa para sua vida ou não. Mas tem três coisas que podem melhorar muito a sua comunicação com seu mentor espiritual, OK? E a primeira delas é elevar a sua energia, fazer coisas que te energizem. Muitas pessoas deixam para se energizar: ah, quando eu tirar férias ou quando eu me aposentar, ou um dia quando eu for feliz. E isso implica diretamente na sua felicidade, na sua evolução. Elevar a sua energia precisa ser todo dia, precisa de doses diárias. Às vezes a gente se concentra em cuidar da mente, em cuidar do corpo físico e a gente esquece da, da alma tadinha, a gente joga ela dentro de um armário e deixa ela lá toda empoeirada. Então, felicidade é uma coisa que é construída todos os dias, com pequenas doses diárias e não uma vez por ano nas férias, porque senão você ainda tira férias e acaba ficando doente, né? E acaba tendo aquele estresse pós-traumático de um ano terrível que você passou. Então é preciso se voltar para si se cuidar. Assim a sua energia vai ficar elevada. Tem pessoas que se energizam correndo numa esteira, tem pessoas que se energizam rezando, tem outras que se energizam dançando. Então você vai encontrar a sua forma de elevar a sua energia, sabe? De ficar em flow. Quando que você fica em flow? Quando que você está feliz de verdade? Fazendo o que você fica feliz de verdade? É nisso que você precisa se concentrar. A minha segunda dica é aprender a meditar, a orar. Pelo menos se você ficar em silêncio, já tá bom. Né? Às vezes a pessoa acha, ah, mas eu não consigo meditar, eu não consigo orar, eu não consigo me concentrar. Mas você precisa encontrar espaços de silêncio na sua vida, no seu dia. Porque se você encontrar esses espaços de silêncio, de contemplação, o seu mentor vai falar com você nesse espaço. Porque imagina uma pessoa com a cabeça maluca, uma pessoa ansiosa doida é que não consegue parar um minuto que está sempre correndo que está sempre eufórica que está sempre maluca como que a energia do mentor vai chegar perto dela não consegue é incompatível demais então quando a gente encontra momentos de silêncio de contemplação quando a gente consegue parar quietinho né para fazer uma oração para meditar ou pelo menos ir para um parque para um lugar que tenha verde respirar profundamente o seu mentor vai falar com você. Você vai se sentir mais inspirado, você vai ter mais ideias, né? Frases vão vir na sua cabeça. Portas vão bater. <laughs> Gente, a porta bateu bem agora. Uh, é o mentor falando comigo. Que engraçado. <laughs> É, pode ser que a porta bata, pode ser que aconteçam sinais de que o seu mentor tá por perto, não tenho dúvida que o meu tá por aqui agora, né? Então é importante você prestar atenção nos sinais que a vida dá. E uma coisa bem importante é ter um caderno e uma caneta por perto, ou mesmo celular, né? Algum. Lugar onde você possa anotar essas inspirações e anotar essas frases. Porque muitas vezes a gente diz, ai que bobagem, porque não fez sentido naquela hora. Mas um dia depois, dois dias depois vai fazer todo sentido para você. Escute o que eu estou dizendo. Então, a terceira dica é anotar as inspirações diárias com disciplina. Acordou, anota a inspiração. Todo dia quando você acorda, a sua energia está mais purificada. Então, quando você acordar, anota. Pergunta para o seu mentor. Quando você acordou, ainda está meio bêbadozinho, de sono, assim. Mentor, qual é a inspiração do dia? E o que vier na sua cabeça pode ser, assim, uma coisa bem fora do ar, assim. Creme de avelã. Você, hã? Creme de avelã? Ou então, pode vir uma frase, assim, não dê pérolas aos porcos. Hã? Que isso? Isso não está fazendo sentido anota a inspiração diária, porque vai chegar algum momento da sua vida, algum momento daquele dia que creme de avelã vai fazer sentido. Vai chegar algum momento do seu dia que não dar pérolas aos porcos vai fazer sentido. Então anota essa inspiração do dia, porque é uma forma de alerta, né, para você desenvolver bem a sua missão aqui na Terra, aqui no meio dos jogos vorazes, né? Muito bem. Muitas pessoas falam em mentor espiritual, mentor espiritual, mentor espiritual e a palavra mentor, né, soa mais como alguém de outro mundo mesmo. Só que aqui na Terra a gente tem muitos mentores e a mentoria é uma das chaves para o nosso sucesso pessoal, porque o mentor ele já passou por um caminho que você não precisa passar, ele já sofreu dores que você não precisa sofrer. É, o mentor em um determinado assunto é aquela pessoa que já chegou onde você quer chegar. Então vamos supor que você quer ser um grande cozinheiro. Quem é o mentor na área da gastronomia que pode te inspirar? Vamos supor que você quer ser um grande marceneiro. Quem é o mentor na área da marcenaria que pode te inspirar? Bem, muitos de vocês que me assistem aqui me têm como mentor e isso me deixa muito feliz. E nos dias 20 e 21 de outubro, nós teremos dois dias inteiros de mentoria, que é o evento Propósito Inabalável em São Paulo. Até eu toco a camisa do evento aqui e toco a pulseira do evento Propósito Inabalável que todo mundo que vai recebe e que ela me inspira o ano inteiro. E o Propósito Inabalável é um evento pensado, assim, passo a passo, para te ajudar a limpar, lembrar e reconectar com a sua missão e aprender a sonhar, planejar e realizar as suas metas. Tem pessoas que vão a cada edição e a cada edição elas estão melhores, cada vez melhores. São dois dias de imersão comigo com o Bruno Gimenes e com os maiores experts da área de desenvolvimento pessoal do Brasil. Eu quero te convidar para clicar nesse link aqui, se inscrever e vir participar com a gente. São dois dias em São Paulo, totalmente imersos numa atmosfera de sintonia muito elevada, onde a vibe é, faz com que você aprenda em dois dias aquilo que você aprenderia em um ano. É isso que os nossos alunos que vão relatam, é isso que eles sempre nos falam. Então a gente te espera lá e vai ser muito bom passar um fim de semana com você, tá bom? Os detalhes do evento estão nesse link aqui embaixo. Então clica e se inscreve, porque você não pode perder, né? Para elevar a sua vibe e para ter mentores físicos também, além dos seus mentores espirituais, tá bom? Te espero lá então. Um grande beijo, muita luz. E até o próximo Código da Alma.